não peça plano aleatório. Aí a questão do. Quando entra num aleatório, a questão dos boxes de tamanho são esses, eles já vêm com a. A da mãe, né? Qual é a metade? 2x2. Então já vem com tomada de um lado e do outro, a iluminação geral, né? E o interruptor individual, né? Individual. Bom dia. Ele é 2x2, só que a alimentação que é maior. A alimentação é 2x50. São várias.